E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Leozinho na área novamente para mais um react. Se você gosta de react, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like. Vídeo do Psycho que vocês me pediram. Adoro aventureira da desgraça. Não, é do diabo, é do diabo. Do diabo, é do diabo. Adoro aventureira do diabo. Só vamos então. Me segue na Twitch. Vai ter gostosas? Vai. Mas vem aqui, ó. Leozinho react. Apertou enter. Olha eu aí, ó. Tá, vamos lá. Ó. O jogo já começou assim, mano. Amanda Aventureira, meu Deus, é um piratão mesmo, boy. É um piratão, que porra, meu Deus. Amanda The Adventure, a Dora do Demônio, é basicamente isso. E olha lá, sabe porque ela é negra? E olha lá, ó, racista! Mano, eu geralmente não trago um jogo assim. Piada, não, piada. É tipo de jogo que eu trago muito aqui. Esses jogos que é tipo, olha esse jogo, vamos fazer várias histórias e fanfics, oh, esse é pior, tipo de jogo. Pior que é terror mesmo. É terror mesmo. É terror mesmo. Tipo de fanbase, eu não sei explicar, mano, mas eu não trago muito esse tipo de jogo. É terror mesmo. Mas esse me chama a atenção porque é a Dora do Diabo, é basicamente isso. Eu quis chama jogar atenção. Ele, mano. Chama esse atenção aí, mesmo. Dora chama do atenção Demônio, mesmo. Episódio 1. Episódio 1, bot. Vamos, lá. Bot. Uou. Será que eu vou ficar com medo? Meu da Deus, Dora do que Demônio. Gráfico lindo. Eu acho que é Dora do Demônio. Que gráfico lindo. O que tava lá era basicamente isso. Amanda Aventureira. Aventureira. Olha. Ah, ela ama maçã. Eu gosto de maçã também. Ela falou, eu amo maçã. Yes. Vai se foder. Oxi. Ele falou que ele é alérgico pra a maçã. Cala a boca. Ah, eles querem saber onde que tá. Clica na loja. Entendi. Oh, interativaço, mano. Tá. É da hora a forma como o jogo foi produzido. É legal. Ela quer saber onde que tá a loja. Vai clicar no balanço, né? Isso é arrombado. O sol. É, não dá, sai. Não dá pra clicar. Cara de psicopata desse sol, que porra é essa? Eu fico com medo em jogo assim, só com medo deles se mexerem se eu não fizer nada. Porque eu fico demorando muito comentando as coisas. Eu tenho medo deles só fazer. Aí me mata, tá ligado? Então eu vou clicar nisso aqui. Isso aqui é a loja. É isso aqui, ó. Ah, não dá pra ficar errando. Caralho, tirou. Ó, agora só tem. Eu errei duas vezes de propósito, agora só tem a loja, mano. Ali, ó. Aquilo ali. É, você ali, acertou. Criança burra. É ali que. Ó, chegamos na loja, hein. Porra, por que eu tenho um amigo cabrito, mano? Que bosta. Apple, Apple, você que você fala Apple. Falar maçã? É. Eu não. Não quero não. Vou falar maçã de novo, mano. Vai se fuder. Apple. Não. Poxa, não. Ah, nem fudendo. Vai me obrigar a escrever isso. Eu tô escrevendo, ó, pênis. Merda, saiu Apple, velho. Me obrigou esse jogo. Oxi, acabou? Eu não entendi nada. Por enquanto não teve nada de capeta. Só a boca dela mexendo horrorosamente. Tá, vai precisar de dois. Tem uns negócios aparecendo ali na TV também. E acabou o primeiro episódio. Em foda. Dois minutos. Foda. Primeiro episódio vai ser foda. O menor vídeo da história. Não vai ter edição isso aqui. Se os outros tiver só dois minutos, eu tô fudido. Não vai ter vídeo. Por favor, que seja um pouco maior. E que tenha capetas nesse. Tomara, tomara. Episódio 2. Ai, ovelha. Já começou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Oxa. Já começou com um bicho. A Amanda tá forçando o cara, mano. Caralho, a Amanda, filha da puta. É, com medo, velho. Porra da ovelha, com medo. Que? Mano. Eu tenho quase certeza que eles vão matar o Oli, mano. Tenho quase certeza. Eles vão comer carne e ela é uma ovelha, mano. Eu tenho que ir pro butcher. Como é que fala isso? Pro açougueiro. E o cabrito falou, mas a avó não é vegetariana, mano? Ela cagou pra isso. E ela, que se foda. Eu quero saber cadê a porra do açougueiro, que eu quero que aquela velha se foda. Tá aqui o açougueiro. Eita porra. Eu errei e o cabrito fez, não faz isso não, porra. Ela vai ficar doida. E olha a cara dessa criatura. Eu vou clicar ali de novo. Mano, ele tá morrendo de medo. Ele tá em choque, ele tá em choque. O bicho tá morrendo de medo. Ele tá em choque. Ela tá foda-se, ela só quer que eu clique ali. Tem outro canto pra eu clicar, não? Só pra eu irritar ela. Tá ali essa porra. Vamos lá. Ai, meu Deus. Homem da carne. Eita, porra, começou os diabices.
Não. ela falou pra falar carne, pro carne. Man, o que, que a gente precisa. Carne. Provavelmente é meat. Eu vou escrever... não cabe. Um sinônimo de pênis com quatro... Rola! Rola. A gente precisa Petty de dick. Rola. Petty dick, pô, que é rola em inglês. Eita porra, vai gritar com tua mãe, porra. Tá... Caralho. Ah, agora eu tô sendo obrigado a escrever de novo, ó. Porra, vou escrever rola de novo. É, mas foi Mitch. Ele vai pegar a ovelha, ele vai pegar a ovelha, não vai? O que, que ele vai pegar? Carne? Ah, ele pegou carne. Isso é carne humana. Eu tô certeza que isso é carne humana. Ou ele tá cortando a própria mão, né? Porque ele não tem mão. Então é a mão dele que ele tá cortando ali. Que bela teoria, Psycho. Que bela essa, teoria. Mano. Corta um pouquinho mais. A cara dela. Aí dentro. Ela tá virando devagarinho pra ovelha. Carne. Lembrei que dá pra cozinhar ovelha. Eu acho que é um negócio mais ou menos assim. É, vamos acho lá, que episódio seja. 3. Já vai acabar, cara, assim. Direito, aí vamos lá, Dora. E olha lá, só carne no chão. Agora fudeu, né? O episódio 3 é o do cão. Vamos para casa, tá? Tá escuro aqui fora, vamos pra clica casa. Clica na carne ali, pô, é uma pedra. Não, com certeza. Pô, pelo menos tem como clicar em outro canto, ó. Mas eu não quero ir pra essa casa não, Dora. Vou ser sincero contigo, deixa eu clicar aqui. Home! Home é ali, ó. Ai, meu Deus, que medo da Dora. Como é o nome dela mesmo? Amanda. Amanda. Nome brasileiro. Meu sumiu, Deus. Então, oi dela. Mano, ainda bem que eu... Ah, isso aqui foi vergonhoso. Parece o olho do Family Guy, ó. Eu clicar nos negócios errados é legal, porque daí ela faz umas reações. Se eu estiver só seguindo o que ela fala, estaria sendo boring, velho. Vamos pra casa, vai. Meu Deus, olha o jeito que a boca meu dela... Deus, o que ela mano. Falou? Nem entendi. Fala de novo aí, pelo amor de Deus. Not the door. Acho que ela falou, door. Eu entendi door. Door. Eu acho que a porta é boring aqui. Boring the door. Não, pera, quem para de falar e boring por redor? É normal. Mas eu vou pela doors. Janela. Ele quer o quê? Ah, tá que? Entrar. Ela caralho, que... de porra nenhuma. Não vou falar nada, vamos me cancelar, ela é criança. Minha filha, eu não vou deixar tu entrar, não. Tô sendo grossa desse jeito, ignorante desse jeito. Ai, vamos na porta logo, vai. Oxi! Ai, meu Deus. Ai, ela está tremelique! Ai, virou o Mickey. Ai, que dia lindo! Vai embora. Oxi. Vai embora, mano. Por favor. Oxi. Oxi. Vala. Acabou? Oxi, jogar de novo o quê, mano? Quê? Porra, 7 minutos. É isso? Mano, será que tem alguma coisa diferente? Eu vou rápido. Vai, faz. Não vai, vou, vai só não aquela vou encher linguiça. Vou rápido vai só pra aquela ver. Será que tem alguma coisa diferente? Eu acho ah, que I love apples. Ai, oh, rápido, rápido. Escreve direto, ah, ele pô. É alérgico pra maçã também, mano. Tá, eu acho que não tem mais nada diferente. Tá bom, meu filho. Mano, tá bom, para. Cala a boca. Eu quero quitar. Ai, yes. Oxi, eita, foi diferente. É? Era pra escrever era Apple, mas uh-huh. Tem 3 agora só. Quê? Como é que eu vou escrever? Aí, agora vai. Oxi. Ah. Será que era um bug, mano? Apple. Apple. Tá, vou escrever Apple, velho. Ele já tá com medo, ó. A ovelha tá com medo já. Apareceu 3 ali. Será que tinha bugado? Ah, eu fiquei esperançoso por um segundo achando que ia ser diferente alguma coisa. Mas não, deixa eu meter o episódio 3 logo. Porra, tem que ir no 2 de novo. Queria ir rápido, mano. Faz então faça as coisas direito pra ver se não muda nada. Esse vídeo não vai ter corte, mano. Ó, se você quiser sair do vídeo, você pode sair. Eu só tô testando agora. Essa parte vai ter corte. Será que vai ter alguma coisa diferente ali, ó? Vou clicar sempre no certo. Só pra ir logo. Vamos lá. Ah, muda tá não. Mesma coisa, ali, pelo visto. A ovelha em choque ainda. É, tá tendo a mesma coisa. Eu acho que não vai ter nada novo. Tá, vai descer, vai subir. É assim. Não teve muito jogo. Mas da hora a ideia. Se tivesse vários cenários, pelo menos uns. Isso é da hora. 6 DVD, mas é uma porra de um jogo do Itch.io, né? É só uma ideia, não é um jogo mesmo. Só tô gravando porque, enfim. Macaco não é só. Eu vou ver o episódio 3, porque senão. Será que eu vejo essa porra? Eu podia finalizar aqui, não vai fazer diferença. O vídeo vai não vai é ter igual, cortes, é só igual. Vai ter legenda. Eu só quero ver agora, mano. Tá, vamos lá pra cá. Ah, ela já virou o diabo. Ela tá já virou bom, o diabo já. Bater na porta de novo. Ela já virou o diabo nossa, já. Sumiu a janela.
Porque eu cliquei na porta, porque ele meio que espera que você vá clicar na janela e não na porta. Então eu quebrei o jogo agora. Era só isso. Isso que eu não entendi, que é pra escrever pênis. E acaba. Da hora. É uma ideia legal. Espero que façam mais aí, mais coisa. Agora eu vou quitar. É isso aí, mano. Muito foda. Tchau. Ah, eu tava olhando aqui nos comentários. Se realmente não teria uma coisa diferente. No final do segundo EP, a menina olha pra ovelha dentro da sogueira. No terceiro EP, a ovelha nem aparece mais. Poxa, se dá pra perceber, Zé Ruela. Isso aí a gente viu. Ah. Mas é isso. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado do react. Se inscrevam no canal. Ative as notificações. Deixa o like. Me segue na Twitch. E é. Valeu, falou.